Seguindo o exemplo de Santo Antônio da Platina, a população de Jacarezinho, interior do Paraná, foi até a Câmara de Vereadores para exigir a pauta da redução dos salários de vereadores. Com isso, o vereador que preside a Câmara saiu escoltado pelo Camburão. Depois da pressão popular, a Câmara aprovou o projeto ontem. Muita gente foi para lá, quem não conseguiu entrar ficou do lado de fora. A sessão cancelou uma decisão que aumentava de 9 para 13 o número de vereadores e também cortou em 30% os salários para a próxima eleição. Lembrando que a proposta original era reduzir para um salário mínimo, mas já foi uma grande vitória, né? Depois da votação, o presidente da Câmara, Valdir Maldonado, do PDT, saiu sem falar com ninguém. Semana passada, a gente lembra que ele saiu escoltado pela polícia. Vereadores sem vergonha, canalhas. Quando é que vocês vão cansar de mamar na vaca pública do nosso país? A população está fazendo certo, indo no lugar certo e manifestar. Quando o Brasil inteiro entender o poder que tem nas mãos, vai faltar camburão para essa cambada de corrupto sair da sessão. O poder é de vocês.